Estados Unidos, Shippers. America. Eu vou falar para você. I'll say to you. O Brasil. Brazil. Tá sendo balançado. Has been balanced. Muito. Very shaken. Eles estão, muitos estão assustados. We have a fear here. Preocupados. We have some fear about everything. Olha o que o Senhor está fazendo com o nosso país. See what the Lord is doing here. Mas ainda não tem, ainda vem coisas. And will be more. Aqui no país. Here in Brazil. Lembra que eu disse para você que o mar ia subir 4 metros de rain stage? Remember that I said the sea will grow up 4 meters? Ainda não subiu. This don't happen. Mas meu Deus, mas lá no outro lado, vocês não estão vendo o que estão fazendo nas ruas da cidade? You're not seeing what is happening in our streets. Estão massacrando meu nome. They are massacrating our name. Aliás, achando que estão massacrando. They are thinking they are massacrating this. Mas acalme vossos corações. You, America. Eu tenho contas para acertar com vocês. I have a lot of things to be with you. Calma, Deus é Deus, tá vendo? Eu disse que Deus era perigoso. América se esqueceu completamente de mim. America forgot about our Lord. Esqueceu do meu nome. Forgot about our Lord name. Esqueceu do meu nome. Esqueceu do que eu já fiz. Forgot what he done. Estão decalessando o país lá também. They are destroying the country. Mas aquele que confia em mim. But that one that trusts in our Lord. Na América também não será confundido nem enganado. In America we will be saved. As minhas mãos descem. My hands are saving you. Eu tenho ainda, vou cumprir minha palavra, mas eu tenho um plano glorioso para eles. I'll complete my word. Mas o Afeganistão, eu vou renovar o Afeganistão. Eu vou renovar o Afeganistão. Glória a Deus. Impossível para você que me controle, que me controle, que estude candy. Olha que eu controle. Muitos vão ressuscitar no Afeganistão. Diga. A lot of people will be revived in Afghanistan. Muitos como areia do mar. A lot of like the sand of the sea. Mas por que lá? But why there? Porque estão abrindo o coração para conhecer a verdade. Because they are opening their hearts to know the truth. Igreja. Church. A minha graça é com vocês. My blessing is with you.